Vamos iniciar mais um realinhamento capilar. Dessa vez estamos aí com mais um cabelo, né? Um cabelo diferente dos outros. Cabelo crespo, loiro, com mechas lá nas pontas. Então a gente precisa trabalhar esse cabelo. Vamos trabalhar a raiz, tá? E o restante do cabelo vocês vão acompanhando aí comigo. Eu sou a Paula Xavier, seja muito bem-vindo a esse canal. Já deixa aquele joinha que super me ajuda aí. E vamos iniciar com o princípio ativo, a top list da arroba PX Professional. Vou marcar também aqui. Vai lá no Instagram e conhece também. Após o cabelo estar seco, lembra que eu mostrei para vocês o cabelo molhado lá no início do vídeo? Pois é, secamos totalmente. Estamos aí já colocando o princípio ativo. Reparem que o princípio ativo não leva até as pontas. Mesmo que no início algumas estavam onduladas, mas conforme você seca, o cabelo ele já alinha. Então, eu vou até mais ou menos ali, ó, o meio de quatro dedos para cinco, seis dedos, e vou passando mecha a mecha. Separo bem rápido, trabalhando também com o princípio ativo sem formol, porque nesse cabelo não tem necessidade, ele é crespo, tá, gente? Porém, ele está bem resistente na parte da raiz até o meio. Nas pontas se percebe aí bastante luzes, crescida, mas pode permanecer lá as luzes porque vamos fazer tratamento no final e até antes do selamento mesmo. Tempo de pausa, cabelo crespo, progressivas ácida, 1 hora e meia, tá? Então, se você quer um ótimo resultado, deixa lá 1 hora e meia. Reparem que, olha só, não levei para as pontas de forma alguma na parte mais aberta. Então, só trabalhamos ali, ó, seis dedos mais ou menos da raiz, puxamos um pouquinho mais para o meio para que tragam um alinhamento maior para ela. Vou retirar totalmente. E vou passar uma máscara aí do meio para as pontas também. E antes de fazer o selamento, a escova, também passei um protetor térmico, tá, gente? Porque, ó, quando tá descendo o princípio ativo ácido aí, ele desce também um pouquinho para as pontas automaticamente. Então, eu só passo a chapinha. Daqui a pouco vocês vão acompanhar só para fechar o fio. Então, aí na escova, estamos escovando. Da parte do meio para as pontas, eu passei a máscara lá no lavatório. Eu não mostrei para vocês para que não ficasse tão mais longo ainda o vídeo, tá? Mas sim, foi passado a máscara capilar no lavatório. E antes de fazer a escova e a prancha, passei proteção térmica do meio para as pontas. Então, acompanhe um pouquinho aí do selamento térmico também. Thank you.
Já no selamento aí correndo, estou usando a chapinha da MQ, a Slim, né? MQ 480 Slim, essa daí titânio também. E usa mini pra chegar bem próximo da raiz dela pequenininha lá, gente. Porque o cabelinho dela, a raiz é bem fechadinha. Então tem que ter bastante capricho. 450 Fahrenheit, tá? Que chega no 230, porque senão não iria alisar a raiz crespa dela. Lá nas pontas, no máximo, só para fechar de 2 a 3 vezes, né? Para dar uma alinhada no cabelo. Aí já se percebe um pouco do brilho após o selamento. Após todo esse selamento também, já leva ela pro lavatório. Usei a Repõe Tudo também, a máscara reconstrutora. Que cabelo loiro não é fácil, né, gente? A gente põe aqui 10 minutos de vídeo, mas demoramos aí umas 6 a 7 horas nesse cabelo. Após lavar no lavatório, máscara reconstrutora da PX Professional, Repõe Tudo também. E o resultado foi incrível. Aí já dá para vocês ver um pouco na raiz dela. Após isso, sequei e acompanha aí esse resultado impressionante. Aproveita, se inscreve no canal e segue lá no @paula.xavier com 2 i, é só aqui. E até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Onde eu sou a mentora de todas as aulas, eu vou te ensinar a se tornar o melhor especialista da sua região. Conteúdo, técnica de qualidade, técnica dos ativos, compatibilidade química. Como que age o princípio ativo ácido? Peraí, que o princípio ativo formol, ENE, a mistura das químicas, o que pode acontecer com o cabelo? Alisamento em cabelo loiro sem amarelar. Gente, academia online já é um sucesso. Eu vou deixar o link aqui. Na verdade, o link ele está abaixo de todos os vídeos na descrição e no comentário também. Então, corre lá,
vai conhecer, porque tem o certificado também após você assistir todas as aulas. Peraí, tu vai amar assistir todas as aulas e se tornar o melhor especialista da sua região.